Oi, gente! Hoje eu vim fazer um tour atualizado aqui do meu cantinho, da minha penteadeira. O último que tem aqui no canal, eu acho que tem mais ou menos um ano, então bastante coisa mudou de lá pra cá. Mas a gente tá sempre mudando, né? A gente nunca para, sempre chega uma coisinha nova, a gente quer mudar, quer trocar de lugar. Mas eu decidi fazer agora porque não tá tudo pronto, a parte do meu home office, que é ali no cantinho, não tá pronto ainda. Mas se eu for esperar assim tudo ficar pronto aqui na penteadeira, eu não sei quando que eu vou gravar esse vídeo, então eu vou gravar ele hoje pra vocês. Menos a parte do home office, que isso fica pra outro vídeo, que senão esse aqui vai ficar muito longo. Vamos lá? Essa parte daqui com o espelho, com essa prateleira e com a penteadeira embaixo, com a escrivaninha que eu adaptei pra fazer uma penteadeira, vocês já tinham visto no outro vídeo e continuou igual, porém a gente aproveitou esse canto aqui pra fazer a continuação dela, pra poder aproveitar esse espaço que tinha aqui também, porque começou a encher de coisa e eu não tinha mais onde colocar. A gente mandou fazer essa parte aqui sob medida, que era para poder aproveitar o canto aqui com as prateleiras, que eu vou mostrar agora para vocês. E aqui embaixo, então, tem quatro gavetas. Bom, gente, então vamos lá. O outro vídeo eu também comecei mostrando para vocês essa prateleira de cima aqui. Aqui eu tenho o meu espelho, tá? Ele é de acender aqui da Mix Therapy Store e ele é muito bom. Ele tem essa partezinha da frente e atrás ele tem a parte de aumento. Aqui eu tenho os potinhos onde eu guardo os meus pincéis. Esses potinhos, eles são suportes para vela, né? Na verdade, tu coloca a vela ali dentro. Eu mostrei no vídeo de comprinhas e tal. Eles são da IKEA e eu coloquei os meus pincéis aqui. Aqui tem os pincéis de rosto. Aqui os mais queridinhos que eu comprei na viagem. Esse daqui é da Real Techniques, da coleção aquela mais bonita deles. E esse aqui também é da Real Techniques. E esses aqui também são da Real Techniques, que eu ganhei da Clau, da loja Ser Diva. E eles são muito bonitos e eu estou gostando bastante. São os meus primeiros pincéis da Real Techniques. Aqui neste outro ficam os meus pincéis. Aqui ficam somente os meus pincéis da Sonia Kashuk, que tem aquela coleção que saiu no final do ano passado. Não, acho que foi na metade do ano. Não lembro. E a outra foi no final do ano passado. Acho que é isso. Essa daqui, então, foi a dos roxinhos. E essa daqui do douradinho com preto. Então, esses são os pincéis que ficam aqui na parte de cima. Tem o meu olhinho Nuxe, que eu comprei de viagem e eu morro de pena de usar, porque, né? Mas eu vou usar, pode deixar. Eu tenho a minha Pro Longwear da MAC, né? Tem a Locket Tattoo Foundation, a base da Dior, a Forever, Lancôme, vocês já conhecem todas elas, Perfection Lumière, Vita Aqua. E essa nova que eu comprei também, comprei no supermercado em Paris, que é a Le Teint Corps Perfat, que eu ainda não usei. Ah, essa daqui então é a minha bandeja com as bases. Não mudou nada, continuo guardando as minhas bases na bandeja. Saindo daqui das bases, pra vocês terem uma visão melhor, saindo aqui das bases, nós temos o acrílico onde eu guardo os meus batons da MAC. Isso tudo tem um vídeo já de como eu organizo eles, tá? E eu tirei aqui onde tem esse espaço vazio, tirei os batons que eram de edições limitadas e coloquei um outro acrílico, vou mostrar pra vocês, pra poder dar espaço aqui. Ficaram alguns ainda de edição limitada porque não cabiam no acrílico, mas aí aqui já tem algum espaço para chegar novos componentes da família, né? Aqui eu tenho nichos, então tem esse aqui que tem algumas coisinhas da Physicians Formula e tem uma velinha que eu comprei na Primark, que eu também não. Primark, nossa, eu falei agora tão estranho. Eu não tenho coragem de usar também. E aqui em cima eu tenho essa bolsinha, foi uma edição comemorativa da Too Faced de Natal, né? Que eles sempre fazem uns kitzinhos de Natal bem bacaninhas. E a minha Hello Kitty continua ali. E essa bolsinha ali, ela veio com alguns batons, mas os batons são bem cintilantes. Eu não gosto muito de batom cintilante, então. Aí nessa parte aqui de baixo eu guardo essa paletinha de blushes e bronzer da Benefit. Guardo os meus pincéis. Aqui ficam os meus pincéis para corretivo e pincéis para lábios, pincéis para olho, um ou outro lápis que eu deixo aqui, presilhinhas para ajudar. Aqui neste potinho eu tenho miniaturas, tem várias miniaturinhas
Aqui fica uma água termal que eu adoro usar depois do banho. E aqui tem essa caixinha que eu guardo alguns itens mais essenciais, assim, que são o Setting Lips da Mary Kay, balme para os lábios, hidratantes, hidratante, Fix Plus da MAC. Mas é isso, assim, a partezinha onde eu guardo os hidratantes que eu mais uso durante todos os dias. Aqui tem o meu Latisse que tá quase acabando, não botei fora ainda. Aqui tem um Bioderma que vocês já viram no vídeo de comprinhas, que ele é para pele oleosa. Eu comecei a usar ele e vou falar mais para vocês a respeito. Aqui ficam as minhas Nakeds, as três. Tenho só não, né? Eu acho que é bastante coisa, são as únicas que eu tenho, assim. A original, a 2 e a 3. Aí, aqui no cantinho, eu tenho uma maletinha para guardar as minhas bijuterias e tal. E fica aqui porque não achei outro lugar para colocar ainda, mas eu quero tirar ela daqui também. Terminada essa parte aqui de cima, né, as duas prateleiras, vou mostrar para vocês como estão as gavetas. Então, abrindo aqui a primeira gaveta, a gente tem coisas que eu basicamente uso todos os dias, exceto por uma ou outra coisa. Por exemplo, esses pincéis aqui atrás que eu joguei ali porque eu não usava tanto, as minhas Beauty Blenders, a minha base da Clinique, que tá um pouquinho escura pra minha pele, que é a Anti-Blemish Solutions, a minha Mini Beauty Blender. Esse lápis aqui, que é um lápis vermelho da Dior, que eu gosto muito. As minhas Nakeds, que são as minhas queridinhas pro dia a dia, e são as que eu mais gosto, na verdade. E aqui tem pós variados, um iluminador que é o Soft and Gentle, blush, que são os blushes que eu uso pra trabalhar também, e a minha plantinha de corretivos da MAC. Aqui tem uma série de coisas também: corretivo, primer, lápis de olho, lápis de sobrancelha, pó, batom. Aqui são exatamente aquelas coisas que eu uso mais no dia a dia pra ir trabalhar mesmo. Como eu trabalho no banco, eu não posso ir assim, as coisas têm que ser mais neutras, né? Eu não posso ir com um batomzão roxo assim pra não assustar os clientes, né, gente? E algumas outras que estão em testes, eu também deixo aqui pra lembrar de testar. Tipo esse Baby Skin, que eu usei algumas vezes também. Tô usando esse daqui também pra testar e vamos ver o que vai ser. Então essa é a gaveta que eu mais uso assim no dia a dia de pele. A segunda gaveta tem todas as máscaras que eu botei nessas caixinhas aqui de perfume e tal. Aqui tem todas as máscaras que estão abertas e em uso, tá? Todas as que a minha da Eudora aqui, eu tô amando, amando. Algumas já estão acabando, mas estão todas aqui. Os meus lencinhos removedores de maquiagem, que eu adoro. Cotonete, que não pode faltar jamais. A minha Tangle Teaser, que ainda tá na embalagem, tá aqui guardadinha. Aqui eu guardo algumas miniaturas de máscara de cílios, e ela é da Mary Kay. Também tem aquela toalhinha removedora de maquiagem, sabe? Que você passa e só lava com água e tá tudo certo, mas eu ainda não usei ela, então não posso contar pra vocês. E tem mais umas coisinhas ali pra prender o cabelo. E é isso, a segunda gaveta. A terceira gaveta são coisas de unhas. E eu já mostrei pra vocês todos os meus esmaltes. Aqui tem lixinhas da Hello Kitty, coisa mais fofa. Removedor de esmalte, bases, fortalecedores, muitos produtos da Sally Hansen, que eu adoro. Algumas coisinhas que eu comprei pra calos, comprei na Boots. Aqui tem coisinhas bem aleatórias mesmo, uma caixinha antiga que eu tenho da Dior, e tem algumas coisas. Vou colocar aqui pra vocês verem. São alguns glosses, alguns batons. São coisinhas bem variadas que eu não uso muito, então eu deixo aqui. Aqui ficam os utensílios, né, pra fazer a unha. Esse grandão aqui é cortador de unha postiça, que eu uso muito porque eu roo as unhas. É isso. A última gaveta não mudou. Da última vez que vocês viram, continua cortando os meus objetos de cabelo e secador e chapinha, então não tem graça. Ok, saindo desse lado aqui, nós vamos vir pra cá. E aqui tem mais quatro gavetas. Essas aqui são bem maiores. E essas prateleiras aqui já estão ocupadas. Essa de cima, mais ou menos. E a última, eu não botei nada que eu queria realmente. Ela só tá ali se ocupando de algumas outras coisinhas que eu vou retirar, portanto, nem vou mostrar pra vocês. Aqui eu tenho os produtos da Soap & Glory, que eu comprei na Boots. Eu vou usando de vez em quando, com muita pena deles.
deles, assim. Então eu deixo eles aqui, né, assim. E eu queria ter estoque desse hand food aqui, porque o cheirinho dele, gente, é maravilhoso. E aqui eu tenho uma latinha da Hello Kitty com conteúdo bem interessante. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tá a caixinha da Hello Kitty e ela é recheada de paletas da MAC de edição limitada. Tem Pedro Lourenço, tem das Osborne, no caso da Kelly Osborne, da Sharon Osborne. E aqui eu tenho as da Julia Petit. Eles ficam guardadinhos aqui, gente. Tudo muito lindo, maravilhoso. Guardado dentro da minha latinha da Hello Kitty. Aqui eles vão me perguntar por que que tu guarda um copo do Starbucks na tua penteadeira. Porque na verdade eu não sei ainda onde eu vou guardar ele, então por enquanto ele tá ali. E aqui eu tenho alguns produtos comprei em supermercado em Paris, então não dá pra dizer pra vocês se já tem aqui do Brasil. Que então, descendo dessa prateleira para esta, aqui estão os batons que eu falei pra vocês de edição limitada, tá? Eu separei os mais coloridinhos, os mais bonitinhos e coloquei dentro deste acrílico aqui. Aqui no cantinho tem uma coleçãozinha de esmaltes da OPI que eu comprei na Sephora. Primeira vez que eu fui na Sephora, gente. E isso aqui é uma necessaire da Victoria's Secret. Victoria's Secret. O S sempre vai pro lugar errado. Eu vou pegar ela aqui pra abrir pra vocês, pra mostrar o que tem dentro. Então, gente, aqui dentro dessa necessaire da Victoria's Secret, eu guardo todos os meus batons e lápis de contorno de lábios da Colourpop. Então, eu guardo todos eles aqui dentro. Aqui ao lado eu tenho um outro acrílico, que na verdade ele vem em cima desse acrílico aqui, se eu não me engano. Eu desmembrei ele pra poder colocar deixar mais uma prateleira com acrílico, né? E aí aqui eu coloquei os meus batons da Kat Von D, os antigos, né, que eram menorzinhos, os novos. Tem aqui uns esmaltes da Essie e da Butter London. Aqui tem um gloss da Gérard Cosmetics, que é linda. Esses batons mais lindos ainda da Gérard Cosmetics. Tem essas embalagens douradas, maravilhosas, lindas demais. Olha só essa embalagem, gente. Eu já mostrei todas as cores pra vocês também no Instagram e tal. E em vídeo de comprinhas. Um batom da NARS, que é filho único de mãe solteira. Tem outros batons aqui da Yves Saint Laurent, Dior. E aqui tem os balms da Benefit. E nesse acrílico, então, é isso, né? Basicamente, batons. E agora vamos aqui pra prateleira de baixo, que ela é composta só por acrílicos. Esse acrílico aqui com seis gavetinhas, ele já é mais antigo. Tem alguns batons, batons da Estila, batons da NYX, iluminador. Aqui tem mais batom da NYX, corretivo, meu Touch Eclat. A minha tartelete aqui em cima, porque eu também quero ela de fácil alcance. Essa daqui é uma paletinha de edição limitada da MAC. Faz anos atrás que era uma coleção de Natal. Anos e anos e anos. Tá, vai. Tem uns 3, 4 anos. Aqui tem duas máscaras de cílios. Tem muita gaveta com bastante espaço sobrando. Ó, tem aqui só miniaturas de batons, mas não tem nada assim muito. Que eu não vou abrir, que eu não tô conseguindo, mas tem um blush da NYX ali. Passando pra cá, então, eu tenho a minha corujinha da. Se não me engano, essa corujinha é da Forever 21. Ganhei ela. Aqui na primeira gaveta do acrílico a gente tem batons da Lime Crime e os Melted da Too Faced. São todos que eu tenho, dois em tamanho regular, né? Dois em tamanho normal. Esses aqui são todos miniaturas. Esses aqui são miniaturas que vieram numa edição especial de Natal. Aqui estão os meus da Lime Crime, se vocês quiserem ver. Tem vídeo já aqui no canal com swatches destes batons da Lime Crime. Na segunda gavetinha aqui eu tenho blush. E dois bronzers da Lurin Aquatic. Aqui eu tenho uma paletinha que é um trio da NARS, um gloss da MAC, meu excelentíssimo Hibiscus Kiss da MAC, da Rihanna pra MAC. Quem coleciona, baba nesse aqui. Este daqui é um dos meus favoritos, vocês vão ver por quê. Foi o primeiro que eu consegui, assim, encher de batons. E aqui na primeira fileira a gente tem Anastasia Beverly Hills, Colourpop, ali ó, filho único de mãe solteira. E os Matte Me, toda a coleção dos Matte Me da Sleek. E aqui eu tenho dois
Lip Pencils da NARS. Gavetinha mais de batom líquido aqui. Eu amo! Aqui tem mais batons líquidos, no caso, esses dali da Dose of Colors. Também só tem essas duas cores, mas amo! Esse é o Bury Me Pink Promise. Aqui eu tenho lápis da NYX, lápis da Revlon e lápis da MAC, aqueles Patent Polish da MAC. Esses vermelhos são da coleção da Sharon Osbourne. E a última gaveta que eu adoro, que tem quase toda a coleção do Soft Matte Lip Cream. Quase todos eles eu já fiz swatch também. Esse aqui é uma miniatura de um gloss da Sephora. E meu único batom da Lime Crime, assim, de bala, que é o Babette. Aqui na parte de baixo eu tenho o meu acrilicão, se é que vocês me entendem. Eu já tenho vídeo mostrando ele também. Cabem 50 esmaltes aqui. E olha que os da Chanel são bem gordinhos e cabem aqui. O da OPI também cabe aqui, bem gordinho. Se você quiser usar batom aqui dentro, vai caber mais ainda, né? Porque acho que cabe uns 4 da MAC por cada quadradinho desses aqui. Aqui tem o perfume novo da Lancôme, que é esse Lano. Sei lá como é que fala isso. E ele tá ainda na caixinha, porque eu comprei na Sephora da Champs-Élysées e eu sou apegada, sabe, gente? Eu fico, ai, meu amigo, vou bem no Japão, no Champs-Élysées. Uma bobiça, mas eu tenho. Aqui tem algumas comprinhas que eu fiz também nas férias, que eu fiz algumas comprinhas na farmácia da Bioderma, o creminho da Embryolisse e Caudalie. E aqui tem a minha bandeja de perfumes. Ela tem esses perfumes da Nina Ricci. E aqui são miniaturas muito antigas. Essas da Dior aqui são bem antigas. Eu comprei um kitzinho há muito tempo. O meu Miss Dior tá quase acabando também. Vamos abrir a primeira gaveta. Ops! E ela é bem grande. Aqui eu tenho um potinho com amostrinhas e. São só amostrinhas de perfume, de outros produtos que a gente ganha. Aqui atrás eu vou mostrar as coisas que tem atrás primeiro pra vocês. Aqui atrás eu tenho essa Studio Care Blend Pressed, que também é um dessas bases compactas da MAC. Que tá aqui esperando, né, terminar a minha Studio Fix. Aqui tem Dior Skin Nude, também tá fechadinho, então tá aqui, porque já tem bastante base aberta. Aqui só tem uma caixinha da La Du Rey que eu guardo aqui. Aqui tem paletinhas de blush e iluminador, uma paletinha de sombras da Dior, duas máscaras da Dior que estão fechadas ainda. Essa paleta aqui, gente, ela foi de final de ano da Tarte. E olhem só que coisa mais linda que ela é, gente. Olha aqui o relevo. Lenda! Muito linda. Aqui tem comprinhas que eu fiz também de viagem e estão aqui por motivos de apego. Porque eu tenho muita máscara aberta, então elas estão aqui por enquanto. Aqui eu tenho uma parte de um acrílico que eu removi também e coloquei na gaveta. Aqui tem blushes da MAC, Physicians Formula, Too Faced. Aqui uma base e um primer da Clinique que eu não usei ainda, que estão fechados. Aqui tem a minha paletinha da Cinderela e o blush iluminador. Esse aqui também é um produtinho para a área dos olhos da Dior, que minha Naked Flush eu não uso. Esse aqui é aquele famosérrimo primer também, primer de sombras da Urban Decay. E aqui tem um outro primer para o rosto que eu tenho medo de usar e me deixar com a pele oleosa. A segunda gaveta é a coisa mais bagunçada e sem graça dessa vida de olhar, porque são os meus equipamentos de câmera, manual da câmera, carregador, enfim, só mostrar. Aqui na terceira gaveta também tem algumas coisinhas interessantes. Aqui eu tenho alguns produtinhos da Malu Store. Eu tenho os Unique One, que eu amo de paixão. Eles são ótimos, principalmente esse de coconut. Na verdade, eles são iguais, porém esse aqui eu gosto mais do cheiro. Tem a minha Love Alpha, que eu preciso provar, gente. Quero provar assim simultaneamente. Será que vocês me entendem? Aqui eu tenho máscaras de cílios. Que algumas eu comprei, mas a grande maioria a Nani da Usa Express me deu. Numa das compras que eu fiz por redirecionamento, ela me mimou demais. Aqui tem um acrílico sobrando. Aqui nesse canto fica produtinho para testar. Eu deixo eles guardadinhos, assim, separadinho por saquinhos. E daí eu sei qual é a loja, porque tá tudo juntinho, saquinhos separadinhos. Aqui tem batons da Vult, da Dailus, enfim, vários batons nacionais que eu também uso bastante, eles ficam aqui. Aqui tem uma paleta antiga de sombras e blush da MAC, mais paletinhas Benefit, Urban Decay, The Balm. Aqui atrás
tem uma coleção também, é uma coleçãozinha de gloss da MAC de final de ano, porque no final do ano a MAC arrasa com os corações das viciadas. Então é isso que tem aqui, glosses. E esta foi a terceira gaveta que tem estas coisas que eu mostrei para vocês. Mas são produtos para testar, paletas e máscaras de sujos. Na quarta e última gaveta, eu guardo um monte de cacareco. Guardo os meus óculos, necessaire, luvas, que não fez tanto frio esse ano aqui, um estojo, capinha de computador, só baguncinhas mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Você já tinha me pedido várias vezes, então eu tava ansiosa para gravar. Pra aquelas pessoas que não entendem muito assim, né? Ah, pra que tu tem tanta brincadeira? Eu não gosto, eu coleciono, é uma coisa que eu gosto. Tem gente que coleciona sapato, tem gente que coleciona bolsa, eu gosto de maquiagem, papelaria, enfim. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixem um joinha de vocês aqui. Não esqueçam de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Beijão, tchau, tchau.